Beleza, mecânico nativa. Ó, vou passar uma dica para vocês. O motorista aqui disse que quando tá andando, escuta um barulho aí abaixo dele, ou seja, na roda dianteira lá da esquerda, certo? A gente pensava que era o rolamento, mas só em tirar aqui, a gente viu que já tinha duas porcas folgadas, certo? Ou seja, essa aqui também tá folgada, tá vendo? Ou seja, rodou tão folgado que ovalizou aqui o orifício onde pega o parafuso. Aí, ou seja, o barulho é quando ele vai para frente, aí fica com esse espaço aqui, o parafuso fica batendo, né? Aí fica essa dica aí para vocês verificar, certo? A cada 15 dias aí, reaperta aí essas porcas, porque como é um pneu que gira muito, essas porcas aí ela pode folgar, beleza?